all you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Passante, bom saque, erro na recepção. Murphy tenta consertar. Bloqueio! Fabiana! Tatseva faz o levantamento. Cochileva, bloqueio! Bloqueio! Paredão! Thaísa! Thaísa é a melhor bloqueadora do Grand Prix. Da Sheila. Sano. Nakamichi levanta, meio atrás ali dos três. Olha a Fabiana! Bloqueio do Brasil! Era. Dani, no capricho com a Thaísa, o momento é dela. O momento é da Thaísa, o ponto. O braço, sacou viagem. Fabiana soltou o braço, pancada na Murphy. Fabiana no alto. O ponto é dela, Fabiana do Brasil. Fulha Dani já, ó, se antecipa, parece que nem pegou muito bem na bola, mas o suficiente para cair num buraco no fundo da quadra Sérgio. Terceiro ataque da Malik no ponto! Dessa vez não passou! Paredão, paredão, bloqueio do Brasil! Show aqui em São Paulo. Fabiana! Uou! Uou! É na pancada, cravou!